E aí galera, beleza? Então, hoje vamos fazer a primeira trilha com a motinha aqui. Vamos ver como ela se sai. Eu sempre comprei ela, então vamos testar ela aqui no meio do matinho. Tem um pouquinho de lama ainda, então vamos testar. Só vamos tentar ligar ela primeiro aqui. Tentar ligar primeiro. Então bora lá. Vamos matar tudo junto. Ah, motinha, velho. Ela vai onde quer. Vamos virar por aqui. Vamos bem de boa, que também só tem um freio, né? Só tem um freio traseiro, então. Tirar para a lama da frente, você tá pegando um pouco na roda. Cuidar que aí embaixo tem um galho. Vai subir. pieno di spilling, avevo ricordato tutto. Serão passati, espero. Ah, será que não vai ter como passar? Esperou, galera. Tem que virar. Ah, não vou conseguir virar por cima. Tô ferrado. Mano. Pegar a batalha. Ah, mano. Eu de bermuda aqui, camisa. Metendo louco, velho. Ó, frente vai, frente vai. Vamos voltar por ela. Zerou, galera. Aqui, ó. Ah, espiga. Prendeu aqui. Socorro daqui, tá? Olha isso, galera. Tá louco? Foi isso? O galho trepou em mim. Cheio de barco. De bermuda, tá me arranhando todas as pernas, só pra poder fazer um vídeo. Ah, aquilo daqui vai voltar, viu? Ah, vai agora. Ó, galera, tranquei uma moto aqui, ó. E as pernas aqui, ó, tudo arranhado já, doendo. Vamos ver se conseguimos tirar ela daqui, ó. Já patinou um pouquinho aí. Vamos ver se tiramos ela. Agora no pneu já. E agora? Ah, Titan, bora! Titan, né, galera? Melhor moto que tem pra fazer trilha. Você é louco! Você é louco! A moto, galera, muita pressão, você tá doido. Então, galera, vamos em outra trilha aqui, ó. Vamos em outra trilha, só pra curtir. Boa nota. Uma lenda, galera, aqui pra dentro. Vamos ver onde que vai. Tempo que eu entro aqui, galera. Da minha volta. Vou virar aqui, galera. Não sei onde que vai. Tentar virar e já volto. Voltamos, galera. Então bora. Até lá. Até leva, galera. Agora. Aí. Olha só os tragos ali.